eu sou da Visão Júnior e estou aqui para vos agradecer. Isto é uma iniciativa da revista Visão Júnior e da Rede de Bibliotecas Escolares. Se forem ao site, ao sítio da Visão Júnior na internet, vão encontrar muitas coisas, vão encontrar muitas coisas feitas em várias escolas. Tudo parabéns pelos vossos trabalhos. Nós vamos assistir ao Teatro da Fada Oriana pela Escola EB Outeiro Vila Nova de Gaia. Era uma vez uma fada, chamada Oriana. Ela era boa e muito bonita. Oriana ficou pensativa e pediu para ler um dos seus poemas. Uma gata adormecida é uma princesa a dormir. A bichana não ronrona, nem sequer sabe sorrir. Mas quando acorda feliz, posta-se pelo meu nariz. Ah, uma salva de palmas para elas. Estas meninas fantásticas. Nós somos alunas da turma 6-3 do agrupamento de escolas de Condeixa Nova e viemos apresentar a minha irmã Rosa. A minha irmã Rosa é o convite à alteração das relações dos adultos com as crianças. A personagem principal é Mariana, de 10 anos, filha única, a quem acontece nascer uma irmã. Olá, muito boa tarde. Estou muito agradecida por me terem convidado. Então, qual foi a sua inspiração para escrever este livro fantástico? Vamos da mentira da verdade. O meu poema favorito é o do pai, porque acho que ele tem uma função essencial na nossa vida, essencialmente na vida das crianças. Muito bem, concordo consigo. Como é que te chamas? Olá, eu sou a Maria. Pode autografar o meu livro, por favor? Sim. Andava, corria, de pernas para o ar. Estava contente, punha-se a chorar. Olá a todos. Vamos apresentar-vos uma adaptação teatral do livro. O rapaz milionário David Williams. Apesar de terem uma casa enorme, um jardim imenso, criados, motoristas, jardineiros e tudo o que possam imaginar, Joe não era feliz. O quê? Essa bimba sem cérebro vai ser a minha nova mãe? Salva de palmas para os nossos amigos de Gouveia, que andam há uma hora a passear na Feira do Livro, a fazer uma manifestação. Estás no polivalente a apelar ao voto dos livros e depois, no dia de voto, pedimos às pessoas para irem todas votar ao polivalente. Ouvi dizer que tu estavas a defender o Recruta, não é? Sim. Foste tu que convenceste os teus colegas a entrarem e a lerem o livro. Conta lá isso. Há pouca gente que lê. Mas quando este concurso surgiu, fui eu que mostrei a iniciativa. Mas logo recebi muito apoio. O livro de José Cabeção vai ver a mudança. Socorro, quero! Não aumento! Socorro, quero! Não aumento! Amizade! Ultrapassa a barreira de diferenças! Amizade! Esta reunião de Minutos a Votos quase desmanches. Já começou às 2 horas aqui na Feira do Livro, com apresentações feitas por 19 escolas de todo o país, em 2 palcos. Esta é a parte final da festa. Queria pedir uma forte salva de palmas para cada um dos parceiros. Comissão Nacional de Eleições. Nacional de Leitura. Boa data. E Rádio Miúdos. Associação Portuguesa de Editores e Livreiros. Miúdos Avós tem o patrocínio da Mala Clinic, representada aqui pelo Macaló. Até já, Macaló. Estou vestida de Fada Oriana e venho dizer-vos que Sofia de Mel Brainer é a escritora com maior número de nomeações. Boa tarde. Eu tenho aqui o envelope com o nome do vencedor. Tararara. Tubarão na banheira. Votaram 17.525 alunos. E estes são os 10 livros mais votados. Ariana!
400 votos, o vencedor é Harry Potter e a Fada do Dragão. Mas o que é que estás a ler? Harry Potter, claro. E tu? Um príncipezinho? Isto não é um livro para crianças? Muito melhor do que o livro, que é só piu, piu, psh, a vara que dabra. Harry Potter. Estou aqui para vos falar de amor. Que amor, na verdade? O amor não tem uma definição, nem uma explicação óbvia. O amor sente-se. E podemos sentir amor por muitas coisas, como, por exemplo, na leitura. Brett, o teu voto faz a diferença. Se queres tirar o in de um impossível, se queres tirar o de desamor, se queres acrescentar o vi a ver, então é porque queres viver. E dizer o seguinte quanto a este projeto. Tem três grandes mais-valias. A primeira é que, obviamente, estimula o gosto pela leitura e os livros são, de facto, grandes amigos. A segunda é que vos ensina que tudo que é em democracia, o que é importante é votar. Votar em livros, votar em pessoas, votar em ideias, votar em coisas que gostamos e não votar naquelas que não gostamos. Portanto, ensina para a cidadania e para viver na liberdade. E a terceira é porque acho que vos diverte imenso. E esta terceira podia ser a primeira e é uma grande vantagem. Eu desaboto! Eu desaboto! Eu desaboto!